Good night.
good. Agora vocês já sabem várias expressões em inglês, não é? Como dizer bom dia, good morning. Como dizer boa noite, good night. Yes, very good. A teacher amou ver vocês falando daí. Então, não esqueçam mais. Good night. Toda vez que você for dormir, a mamãe, o papai, o vovô, a vovó for colocar você para dormir, você vai dizer good night, ok? Quando acorda, good morning. Quando vai dormir, good night. Excellent. Repeat. Good night. Yes, very good. A teacher adorou a sua pronúncia. Student, mas sabe de uma coisa? Ultimamente, a teacher não está mais indo para a escola junto com vocês. E isso me deixa muito sad, muito triste. E a teacher não tem nenhum amiguinho aqui para conversar. O que será que a teacher deve fazer? A teacher gostaria muito que a gente estivesse lá na nossa sala de aula e que tivesse uma girl ou um boy para conversar e para aprender inglês, mas não tem. O que será que a teacher deve fazer? Pois é, na próxima aula vamos ver o que vai acontecer. Enquanto isso, meus amores, eu acho que a nossa aula está acabando e ficando por aqui. E já está de noite. Está na hora da teacher ir dormir daqui a pouco. Eu acho que demorou muito a nossa aula. Então, é hora de dizer goodbye, students. É hora de dar tchau. So, repeat after me. Goodbye, teacher. Very good. Goodbye, students. Ah, antes da nossa aula acabar, a nossa atividade de hoje vai ser na folhinha, certo? Porque não tem essa atividade no nosso book. É sobre a palavrinha good night, certo? A teacher vai pedir que vocês façam uma linda pintura da figura e embaixo cubram a expressão que aprendemos hoje, que é good night. Enquanto isso, a teacher vai ficar aqui pensando no que fazer para não ficar mais tão triste, porque não está indo mais para a escola, tá bom? Então, meus amores, vejo vocês na próxima aula. Beijos da teacher Jéssica.